Olá meus amores, tudo bom com vocês? Estou aqui de volta no canal para trazer para vocês uma receitinha de um xarope de beterraba. Ele é muito gostoso e o mais importante, muito eficaz. Eu já testei aqui na minha casa e aprovei. Antes de mais nada, eu peço você para deixar aí o seu joinha, se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito e deixar aqui nos comentários o que vocês acharam da receita, se vocês fizeram, se vocês gostaram e o que vocês gostariam também que eu estivesse trazendo aqui para o canal. Um beijo pra vocês e bora lá pro vídeo. Para fazer o xarope de beterraba, vocês vão precisar de 2 beterrabas e açúcar branca. Açúcar branca ou açúcar mascavo, ou mesmo mel, caso seus filhos tenham mais de 2. Aqui está as 2 beterrabas já cortadas em rodelas. Você vai cortar mais ou menos nessa espessura. E agora nós vamos montar as beterrabas, as camadas de beterrabas com açúcar dentro do potinho. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo. Bom, gente, finalizamos aqui o nosso xarope de beterraba e agora é só aguardar uma noite ou uma tarde inteira até soltar o caldo, e é o caldo que vocês vão estar oferecendo aos filhos de vocês. Vocês podem oferecer de 4 a 5 vezes ao dia, dependendo aí da necessidade, né, de como que tá o nível da tosse do seu filho. E é super natural, é super gostoso, não tem contraindicação, vocês podem estar dando para os filhos de vocês. Não tem problema a questão do açúcar, vocês podem também estar usando o açúcar mascavo, caso vocês tenham em casa, né? Ou então vocês podem estar usando mel, né? Gente, essa receita, esse caldinho em que a beterraba ela vai estar soltando, vocês podem manter armazenado por pelo menos 2 dias e não mais que isso, tá bom, gente?
O vidrinho vocês têm que esterilizar, passar água quente. Ideal mesmo que seja o pote de vidro. Se vocês não tiverem, vocês podem fazer no de plástico, mas o interessante, o ideal é o pote de vidro, ok? Eu espero que vocês tenham gostado da receita. E experimentem aí na casa de vocês. Se deu resultado, vocês comentem. E deixe já o seu like. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Try to